senhores, prestem atenção na oportunidade ímpar que a Leilões PB está trazendo para vocês. Presente de carnaval. Tá na hora de separar os homens dos meninos com o lote 41 da Tóquio Marine. Volkswagen 30280, 2023 já é o modelo. Valor aproximado de mercado, 515 mil. Esse caminhão vai estar saindo com o valor inicial a partir de 50% do valor do mercado. Então não perca a chance, acesse nosso site, faça seu cadastro, estamos aguardando você. E sexta-feira, dia 28, é nosso encontro marcado com o nosso líder oficial, Kleber Melo. Vem pra cá.